Filho, filho, eu vou ir no mercado, tá? Tá. Compra um sorvete pra mim. A gente tá ruim de grana, mas se der pra comprar, compra, tá? Tá. Eu espero, onde é que tá o controle? Tá debaixo da almofada. Tá. Fica quieto, cara. Eu tô pedindo pra gente ficar quieto. Pra que pedir? Tem que morrer. Calma. O que é que eu falei? Pare! Eu fiz. Quer levar um tiro, meu? Quer levar um tiro? Agora, cala a boca. Respeito. Cala a boca. Quer morrer? Quer morrer? Então cala a boca. Então fica quieto aí. Para aqui, cara. Na moral. Para aí. O que você quer? Quer morrer? Não. Filho, cheguei com teu salgadinho. Seu preferido. Filho! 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 O que aconteceu? Filho! Filho! Vocês viram? Nosso amigo morreu. Quem? O Eduardo. Sério? Sim! Nossa! Ele morreu na casa do primo dele, que tinha muitos assaltos lá. Será que ele morreu assassinado? Eu acho, né? Uma rua de monte de assalto. Pois é. Bom, vai descontrair isso. Vamos jogar uma bola? Bora. Chegou a sua hora. Ah, socorro!
alugar a casa, tem que ser uma casa boa, né? É. Tá, então, ó, aqui é a cozinha, né? Temos aqui a sala, tem o sofá, aqui a televisão. Ok. Aqui, ali tem o banheiro. Que eu olhei? É. Uma vela? Sei lá, não, uma vez que eu tava ali. Vou apagar essa vela. Que isso? Eu não vou comprar essa casa se tiver essa maldição nesse quarto. Tá. Ou a gente resolve esse problema ou eu não compro. Tá bom, espera, eu tenho vontade de um padre. Alô? Pode vir aqui? Disseram que tem uma assombração aqui. Obrigado. Filhos, me chamaram? Sim, padre. Dizem que tem uma assombração dentro daquele quarto. Se apagar a vela, começa a dar barulho lá dentro. O senhor pode resolver isso pra nós? Claro que posso. Já sei o que aconteceu nesta casa. Esta alma morreu com desejo de comer bananas. O que a gente precisa fazer pra isso parar? Simplesmente jogar esses bananos para essa alma sair em paz. E agora, Pai? Só vamos jogar os bananos. O que está acontecendo? Obrigado.